Você já ouviu falar em Laura Desapega RS? Pois é, a Laura é a solução dos problemas de muita gente. Muita gente não sabe o que fazer, não é, Laura? Quando tem aquela casa enorme que herdou, ou quando vai se mudar e que é tudo novo, ou quando vai para um apartamento menor, ou se os filhos casam e tu precisa te desfazer de alguma coisa, não é? Muitas vezes a gente acaba dando, não é? Dá às vezes até para pessoas erradas, que não merecem receber aquilo. E muitas vezes a gente também não sabe o que fazer, porque existe um envolvimento emocional nisso tudo. E é nisso que a Laura entra, não é? Que é para nos ajudar a desapegar. É, o Laura Desapega RS é um trabalho que eu faço com a minha equipe, que a gente entra dentro das residências, ou enfim, de um local de trabalho, e a gente vende tudo que tem dentro, cara. Né, vendemos assim desde móveis, louças, talheres, sofá, luz, tapete, enfim, roupas, louças, cristais, tudo que for possível ser vendido a gente vende, tá? Muitas vezes os locais têm que ser desocupados, ou porque vão ser alugados ou vendidos, enfim, e as pessoas não sabem o que fazer. Daí o que, que a gente faz? A gente entra dentro do local, num primeiro momento faz uma avaliação de que valor que é possível arrecadar ali. Tá. Depois... Vocês recebem uma comissão em cima desse valor, isso, não é? Mas, não é um valor fixo. Não, a gente recebe uma comissão sobre as vendas. Sobre, né? As vendas, isso. Tá. Daí, depois de feita essa avaliação, como é que é o trabalho? Eu entro com a minha equipe, a gente coloca etiqueta de preço em tudo, organiza tudo, né? E depois, numa etapa seguinte, é feita a divulgação e a venda. Tá, e isso, Laura, vocês se encarregam de tudo, não de é? De tudo. Desde a arrumação do local para receber as pessoas, convidar essas pessoas para irem, sim, no local para comprar. Fica tudo a cargo de vocês. Tudo. Na hora que a pessoa nos contrata, a gente organiza tudo, vende tudo, é tudo comigo e com a minha equipe. Laura, por exemplo, eu queria te fazer uma pergunta. Eu já tive loja, tu também já teve, não é? E quando eu fechei a minha loja, o que que eu fiz? Eu acabei dando aquelas coisas que eu tinha dentro da loja, que eram cabides, manequins, toda aquela parte da loja, tanto de decoração quanto de imobiliário. De imobiliário, não é? Aquele imobiliário comercial, eu acabei dando. Isso vocês também fazem, de fazer essa venda? Porque sempre que tem uma loja fechando, tem outra abrindo, não é? Sim, sim. A gente também trabalha não só com a parte residencial, mas também com o comercial, né? Isso é interessante. Então, a gente, mesma coisa, entramos dentro, que a pessoa que nos contratou disse, ah, Laura, pode vender, a gente vende tudo. Pois é. Tá esperando o quê para chamar a Laura? Gente, é só ligar. Essa primeira visita de tipo um orçamento não tem custo nenhum, não é, Laura? E a gente ainda levanta um dinheiro com isso. Tem coisa melhor? Isso. Não tem, né? Não, e lembrando também, Carmen, que a gente também compra lotes. Tá. Né? O que que é o lote? Assim, de repente a pessoa tem um armário lá cheio de louças, cristais e por algum motivo não usa mais. Vocês, né? A gente, eu vou lá e compro. E também lembrando que a gente faz esse trabalho em todo o Rio Grande do Sul. Todo o Rio Grande do Sul, isso, não é? Entre então na página do Face do Laura Desapega RS, também tem Instagram, não é, Laura? Que ali você fica informado das vendas, das casas ou apartamentos que vão ter essas portas abertas para venda também, não é? E é a maneira de poder fazer o contato com a Laura. É isso, Laura? Isso aí. Então tá, até semana que vem, Laura, aqui no Feminíssima.